Sou Manaus Passo a Passo 2023. Oferecimento Prefeitura de Manaus. O trabalho não para. Samba no pé e muito, muito pop nacional. Esse foi o segundo dia do Sou Manaus Passo a Passo 2023, que contou com várias atrações locais e nacionais. Uma das atrações mais aguardadas no palco principal foi ele, Zeca Pagodinho. Que ele faz, que ele tá no palco e também tá aqui com a gente. Tô aqui com o sósia do Zeca Pagodinho. Você é muito parecido, as pessoas se confundem. É importante, todo mundo fala, onde eu chego em Manaus, Zeca Pagodinho, samba, pagode. Sabe o que eu acho importante? É vocês acharem que eu pareço com o Zeca Pagodinho. Só que tem gente que quer que eu cante igual o Zeca, não sou cantor, só faço tirar foto. O Zeca Pagodinho bateu no meu peito hoje, ali atrás, e falou assim: quero falar com você. E lá atrás, daqui a pouco, eu vou falar com o Zeca, pra ver o que ele vai falar pra mim. Como é que você se sentiu quando ele falou contigo assim? Poxa, o cara é um ícone. É porque, porra, um cara como o Zeca Pagodinho, que é um cara conhecido, e ninguém chega perto dele, porque é um cara... Tá. Eu falei assim, pô, vou esperar o que eu vou. Agora eu quero saber o que você vai falar. A minha voz é boa, mas não canto não. Eu só faço tirar foto. Espero que Zeca me admire como pessoa. Ele é um grande homem. Parece meu irmão, né? Olha aí. A cantora Marina Sena também animou o público com uma performance repleta de atitude e coreografias. A TV Norte Amazonas e o Grupo Bringel estiveram no evento, com um espaço pra lá de especial. Olha, tá maravilhoso demais! Inclusive, muita gratidão ao Grupo Bringel TV Norte Amazonas por estar proporcionando um camarote tão confortável assim para todos os colaboradores, para que a gente possa curtir o passo a passo, né? O Sou Manaus Passo a Passo 2023, que esse ano tá maravilhoso demais. Tá curtindo, Lu? Demais, demais. Já dancei horrores e vou dançar bastante. Segundo o prefeito de Manaus, o primeiro dia do festival contou com cerca de 170 mil pessoas. Ele também explicou o objetivo do evento. Primeira noite maravilhosa, uma resposta magnífica. O povo veio para se divertir, se divertiu. O povo de Manaus fez história. Ele se propôs a resgatar o centro histórico de Manaus. Para o qual foi concebido o evento. Além das atrações musicais, artísticas e gastronômicas, este ano o evento conta com uma base médica de pronto atendimento. As pessoas que porventura apresentarem qualquer problema de saúde, o bombeiro traz até aqui e você faz o primeiro atendimento. Se der para resolver aqui, se resolve, se não, nós temos o SAMU como suporte, nós temos uma UTI móvel, duas ambulâncias básicas e nós temos uma ambulância, para se precisar levar via fluvial. Sobem ao palco no último dia Isadora Pompeu, Israel Salazar, Banda Amém e o padre Fábio de Mello. Segundo a Prefeitura de Manaus, a expectativa é de que mais de 600 mil pessoas passem aqui pelo centro da cidade durante os 3 dias de evento. Para o dia 7 de setembro, último dia do Sou Manaus Passo a Passo 2023, a programação é voltada ao público cristão, que hoje representa quase 40% da população amazonense. Música.
Manaus Passo a Passo 2023. Oferecimento Prefeitura de Manaus. O trabalho não para.